Lucas encontrou um velho mapa na biblioteca da cidade. Ele decidiu explorar a Floresta da Tijuca, famosa por suas árvores gigantes e bromélias coloridas. Enquanto caminhava entre jequitibás e cedros, Lucas encontrou sinais misteriosos esculpidos em pedras. Seguindo o mapa, ele descobriu um baú antigo escondido sob uma enorme árvore. Dentro do baú, não havia ouro, mas um pergaminho, revelando a verdadeira riqueza, a importância da preservação da floresta. Lucas aprendeu que o verdadeiro tesouro é proteger a natureza ao nosso redor. Se gostou, curte, comenta e me segue.